Televidente, boa noite. Bom menino, outra edição de Glamour. Começa depois de uma temporada que nós também vai sossegar. Depois de temporada de carnaval, agora nós temos toda a informação falando da moda e beleza, maneira que vamos acostumar com ele. Agora, uma edição por vista, com o ênfase também, riba a atividade que tem tomado lugar. E fim de semana, aqui naturalmente, tem transcurso de outra luna com a luna de meio, passou quase, nós estamos na final de luna de abril.